Pessoal, muito boa tarde a todos. Hoje a gente vai ter uma apresentação, nossa primeira apresentação do dia com o Luiz Fernando, que está aqui. Boa tarde, Luiz. Boa E tarde, a tudo gente bom, vai dar pessoal? aí sequência, né, à nossa série de webinars do nosso último dia de semana acadêmica. Então, já de antemão, gostaria de agradecer a todos que vêm participando e tornando esse evento especial, né? E com certeza agradecer muitíssimo a todos os apoiadores da nossa Universidade Federal Fluminense, de outras universidades que estão participando, das empresas, que está tornando essa semana possível e bastante importante para a gente. Então, a Luísa hoje estará com a gente fazendo a perguntinha de vocês para o Luiz. E antes dele começar, eu gostaria de fazer uma breve introdução para vocês conhecerem um pouquinho dele. Então, o Luiz Fernando, ele é engenheiro da computação formado pela UERJ e PRJ, mestre em ciência da computação com ênfase em computação gráfica, visão computacional pela PUC-Rio. Atualmente, ele é doutorando com ênfase em Deep Learning e pesquisador no Instituto TecGraph PUC-Rio, atuando em projetos envolvendo machine learning para a indústria de óleo e gás, que é esse assunto aí que a gente já vem conhecendo um pouquinho mais durante essa semana. Então, Luiz, eu passo a palavra para você. Fique à vontade aí para se apresentar e iniciar seu webinar. Obrigado, Jennifer. Obrigado, Luísa. Então, agradecer primeiramente ao convite, né, feito por vocês, elogiar a organização, que sei que é complicado e foi muito bem feito até aqui. Então, vamos começar um pouco a falar sobre o que a gente veio aqui discutir. A gente vai falar um pouco do sistema que a gente desenvolveu em parceria com a empresa Eneva, né, que a gente denominou ALINE, mas na verdade é um acrônimo para Automated Learning Intelligence for Exploration. E que são um pouco dos pontos que a gente pretende discutir ao longo de toda essa apresentação. Como que a gente chegou no desafio, quais que são alguns conceitos que a gente precisa entender, né, ao longo de todo o processo. Então, vamos começar primeiro falando um pouco do nosso time, né? O nosso time é formado pelos meus dois orientadores, o professor Marcelo Gattaz, que é o diretor do TecGraph, né, do Instituto TecGraph, o professor Aristófanes Correia, do próprio Maranhão, né, que é interessante porque boa parte de toda a área de interesse da Eneva no Maranhão, na região do Maranhão, então ter alguém de lá é fundamental. O meu colega, que está terminando o mestrado, que é o Felipe, está aí para
para defender, e agora já ingressou no doutorado e vai continuar com a gente, né, ao decorrer do projeto. O meu gestor, que é o responsável por gerenciamento, né, do projeto, que é o Roberto Kisp. E, claro, isso não seria, todo esse trabalho não seria possível se a gente não tivesse o acompanhamento dos experts da Eneva, que é o Roberto Ribeiro, o Carlos e o Frederico Miranda. Foram eles que acompanham e validam tudo aquilo que a gente faz e ensina também, né, a gente, porque a maioria das pessoas que trabalham no Tecgraf, especificamente nesse projeto, embora também a gente tenha geólogos, geofísicos trabalhando aqui, mas nesse projeto em específico a gente basicamente só tem pessoas da computação. Então, eles nos ajudam a entender os desafios, validar os resultados e tentar evoluir, que eu acho que é o importante. Então, antes da gente começar a ingressar nos desafios, né, naquilo que a gente realmente está aqui para saber, o que é o sistema, como é que a gente chegou na Eneva para resolver esse problema, vamos falar de alguns conceitos básicos para a gente poder se comunicar. Como foi dito, eu sou da área de computação, sou engenheiro de computação, então eu preciso que vocês da geofísica entendam alguns conceitos que eu vou falar aqui agora. Mas é bem fácil. Eu acho que é uma coisa que vocês já estão acostumados, devem ter visto ao longo dessa semana, ou vão ver muito em breve dentro da carreira de vocês, que hoje só se fala em data science e na geofísica também não é muito diferente. É um nome, né, que sempre existiu, mas agora ele ganhou muita força, está presente na área médica, ele está muito presente hoje na geofísica. Lá atrás, na computação, ela é cíclica, ela passa por ciclo, né? Então, inicialmente, a gente tinha mineração de dados, depois veio Big Data, e agora a gente está Data Science. E, normalmente, para você ter bons algoritmos e dar boas soluções de Data Science, a gente tem usado algoritmos de aprendizado de máquina. Não são únicos, existem outros algoritmos também que podem ser usados em Data Science para dar valor aos dados que você tem. Hoje está todo mundo entendendo isso. Eu acho que o boom que foi gerado em Deep Learning, mais especificamente nos anos de 2000, 2008, ali, 2010, foi fruto de você, dos pesquisadores e das pessoas conseguirem colocar a mão nos dados. Então, obviamente, a evolução do hardware possibilitou você treinar redes neurais profundas hoje, que são modelos que têm várias camadas. Lembrando que redes neurais profundas é uma subclasse de Machine Learning é um pouco mais robusto, tem mais informação que você pode extrair, e Deep Learning é uma subclasse dessa. Então, ao longo, a Google forneceu muitos dados para a gente treinar e calibrar nossos modelos, então, por isso que Data Science ganhou muita força nos últimos anos. E aqui, nessa figura, na verdade, eu estou resumindo um pouco, de maneira simples, né, todas essas áreas que envolvem Machine Learning, que você tem hoje, basicamente, não é 100% verdade, dependendo da literatura que você olha. Você tem mais divisões, mas se a gente quiser ser simplista, a gente tem três hoje. Aprendizado supervisionado, não supervisionado e por reforço. Cada um tem suas características, cada um tem problemas específicos que a gente pode aplicar eles. E falando mais especificamente do projeto que a gente fez junto com a Eneva, hoje a gente tem olhado mais algoritmos supervisionados, tá bom? Então, essa é a ideia. Para ser mais específico, o projeto teve uma fase 1, que é um pouco daquilo que a gente vai conversar hoje. Hoje a gente ingressou numa fase 2, a partir de quarta-feira a gente deu o start inicial aí, numa fase 2 do projeto. É claro que a gente também está olhando outras possibilidades de soluções, mas hoje a gente ainda continua bem focado nesses algoritmos supervisionados. Basicamente, o que eles fazem é, dado que eu tenho um histórico, eu tenho na minha base, de regiões que eu conheço, de regiões rotuladas, como é que eu passo isso para o meu modelo? Como é que eu calibro o meu modelo para que ele seja capaz de, dado um novo input, dado uma nova entrada, ele apresente uma resposta bem próxima daquela que eu já vi em algum momento, ou que ele ache features ou ache características que me ajudem a classificar. Claro que, quanto mais dados, não é via de regra, mas normalmente quanto mais dado a gente consegue ter um modelo melhor, né? O que a gente sempre busca enquanto cientista da computação, enquanto engenheiro da computação, é calibrar um modelo para que ele chegue num estado que a gente chama de generalização. Então, modelos de redes neurais, de inteligência artificial, eles têm a capacidade de generalizar. Basicamente é, eu vi um histórico, eu vi uma quantidade de dados. Se eu apresentar um novo modelo, você consegue me dizer se esse novo dado tem aquilo que eu estou procurando?
Essa é a pergunta que a gente precisa que nossos modelos sejam capazes de responder. Outra coisa também que é muito comum em data science, até falando rapidamente nessa reunião que a gente teve com a Eneva na quarta-feira, foi uma coisa que eles também fizeram, né, que é você elencar perguntas que você gostaria que seus dados tentassem resolver, tentassem responder, desculpa. É claro que aqui, não vou falar lá quais as perguntas que a Eneva passou para a gente, né, e a gente vai tentar respondê-las nessa segunda fase, mas eu acho que o core desse primeiro trabalho foi justamente esse. Como é que a gente consegue ajudar os especialistas? Como é que a gente agrega informação a esses especialistas? Como é que a gente consegue criar modelos de IA, de inteligência artificial, de aprendizado de máquina, para caracterizar de forma automática ou semi-automática as regiões de interesse? Eu acho que esse é o core, desse primeiro ano de projeto aí. Responder justamente essa primeira questão. É claro que não é tão simples, a gente também deseja responder outras perguntas mais complexas, mas se a gente fosse avaliar um pipeline, né, uma linha do tempo de data science, uma das primeiras coisas que você faz é elencar perguntas que você gostaria que o seu dado te desse como resposta. Então, agora vamos já mergulhar no problema, né, aqui já peço quase que uma licença poética, né, porque eu sou da área da geofísica, eu vou falar alguns jargões aqui, então me perdoe. Eu acho que a anomalia da literatura que a gente está buscando são bright spots, né, que são pontos brilhantes, que são regiões as quais podem indicar a acumulação de gás. A gente também entende que bright spots, em alguns casos, podem ser gerados por outras anomalias. Existem outros dados que podem ser olhados para confirmar essa informação, mas para esse trabalho a gente usou todos os reservatórios que foram perfurados pela Eneva. Então, a gente, em tese, acha bright spots que, de fato, representam acumulações de gás. Mas a gente entende também que existe o que a gente chama na computação de falso positivo. Então, você pode estar caracterizando um bright spot que, eventualmente, ele não é uma acumulação de gás. Ele pode ser outra coisa. Mas, como a gente usou só marcações de poços perfurados, a gente imagina que esse bright spot tem menos chance de ser outra coisa, de ser o que a gente está buscando. Então, como é que a Eneva, ela apareceu na nossa vida? Eu estava terminando meu mestrado, dois anos atrás, se não me engano, já faz até bastante tempo, né? Já estou no doutorado, um ano e meio, né? Nem me lembro mais, estava na área mais vinculada à área médica, né? Queria mandar um abraço para o professor Ari, né? Que ele é responsável para a gente estar fazendo trabalho na área médica. E aí a Eneva apareceu com essa proposta, falando que tinha uma certa dificuldade de caracterizar reservatórios de gás, como a gente pode ver nessa imagem, que, por exemplo, eles são muito pequenos, são lâminas minimais. Se a gente olhar outros dados, por exemplo, é muito mais claro onde que podem estar essas acumulações. No caso da Eneva, por trabalhar com uma sísmica muito ruidosa, por ser de caráter terrestre, torna-se muito complexo, tanto para os especialistas fazerem essa análise, quanto para modelos não muito bem calibrados fazer esse tipo de detecção. Então, esse foi o desafio proposto por eles. A gente encarou, né? A gente pegou um mês e meio para tentar resolver e a gente propôs, na época, uma solução relativamente inovadora, porque ninguém tinha pensado em fazer isso antes. E aí vai muito de você entender o que é a ciência de dados, de fato. A ciência de dados é um pouco da arte da guerra, assim, você precisa entender o seu inimigo. Então, como a gente entendia a natureza do dado sísmico, a gente entende que é uma concatenação de traços, então, o possível caminho é você avaliar o sinal sísmico, você avaliar o traço sísmico. Foi isso que a gente se propôs a fazer e foi isso que a gente desenvolveu, uma técnica que utiliza o traço sísmico para tentar caracterizar possíveis acumulações. Então, foi esse caminho que a gente utilizou. Um outro desafio grande é que as bacias de Parnaíba, né, no Maranhão, elas têm essa estrutura chamada, que eles chamam de soleira, né, que ela afeta muito esse sinal, é uma perturbação muito forte. Mas ela também é uma região que tem possíveis acumulações de som. Ela é responsável por trapear, ou seja, por armazenar o gás, porque o gás sobe, né, uma propriedade física, e ele acaba ficando preso nesses altos aí. Então, é por isso que
o especialista da Eneva entende que mapear essas regiões é fundamental, caso eles já sabem de forma quase que determinística onde eles deveriam olhar. Claro que tudo isso é feito à base de estudos que eles fizeram lá ao longo do tempo. E aqui é claro que é a região que a gente mais está interessado. E é esse outro exemplo aqui, que são dois poços perfurados, onde a gente sabe que tem acumulação, e um intermediário que a gente não sabe. A gente não sabe o que tem ali. Será que tem gás ou será que não tem? Será que tem uma acumulação ou é um falso positivo? A resposta é similar, visualmente parece igual, mas não sabemos. Só saberemos se ocorrer a perfuração. Então, só a título de curiosidade, a Eneva, ela proveu todo o dado que a gente utilizou, né, nesse um ano de projeto para fazer tanto a parte de pesquisa, publicação, quanto calibrar o nosso modelo para que eles pudessem usar ao longo, que eles já estão usando, né, na verdade, ao longo do término do projeto. Então, eles têm dados 3D onshore, mas não é o core deles, eles trabalham normalmente com dados 2D. Como vocês da geofísica até sabem, é pior, porque o dado 2D ele é mais espaçado, tem menos informação e ele é, em tese, mais ruidoso. Né? Então, por isso que tem um grau de complexidade muito grande. Né? Então, o ideal seria trabalhar em dados 3D, mas não era a realidade no momento. Mas a gente usou o dado 3D para calibrar. Né? A gente não deixou perder a oportunidade de trabalhar com ele, não. A título de curiosidade, a gente também trabalhou com um dado que provavelmente vocês conhecem bastante, que é o dado F3Block, que é um dado aberto, né? Que é muito bom para testar coisas, para validar ideias. Sempre brinco com o pessoal que trabalha com a gente lá que é importante sempre olhar o F3 e tentar calibrar o seu modelo ou tentar avaliar o seu modelo nesse tipo de dado. Porque se der errado, já descarta direto, porque dificilmente ele vai dar certo em outra área. Porque o F3, como ele passou por muitos processamentos, ele é um dado muito bom de se trabalhar. E, normalmente, dá bons resultados. Né? Só lembrando que ele é um dado real. Né? Eu costumo falar que ele é um dado real, ele é um sintético 2.0. Ele é um real muito bem processado. Mas aí, quando a gente vai para dados que não são tão bem processados, aí é quando a gente vê a complexidade que os modelos que são desenvolvidos têm, de fato, para tentar identificar as anomalias que a gente está buscando. Nosso caso aqui seria acumulações de gás, existem várias outras. Vamos falar um pouco agora do método que a gente desenvolveu. Ele pode basicamente ser resumido nesses três, nesses quatro passos, né? Claro que existem alguns passos intermediários ali, mas são detalhes que não vem ao caso agora. Como eu disse lá atrás, a gente tem aquele mapeamento lá das soleiras, né? Então, você define uma região muito bem. E aí, o que a gente pensou inicialmente? Pô, se eu tenho essa região que já é mapeada e já eu já sei onde que o modelo precisa procurar, por que não só usar ela? Então, é isso que a gente fez. A gente faz um recorte computacionalmente, dado que a gente tem aquela marcação, então a gente consegue fazer isso relativamente fácil, que é cortar todas as seções cíclicas para que o modelo só avalie ali dentro. Ele só tem que caracterizar as acumulações dentro daquela região. Aí alguém poderia questionar ou pensar assim, pô, mas será que fora dessas regiões a gente não teria acumulação também? E aí são duas coisas. Conversando até com a própria equipe da geofísica da Eneva. A primeira, sim, é possível. Inclusive, em alguns casos, o modelo também aponta acumulações fora das regiões de interesse ou fora das regiões que os especialistas da área entendem que seria a mais provável de ter acumulação. E aí entra uma justificativa financeira. Furar abaixo dessas soleiras não é economicamente viável. Então, não faz sentido. Então, por isso que a gente não se preocupa muito em avaliar fora dessas regiões. Mas, é claro, isso é uma particularidade da bacia do Parnaíba, da bacia do... É uma particularidade do problema que a gente estava tentando resolver. Em outro cenário, aí teria que ser avaliado e, eventualmente, nem utilizado esse recorte. Mas, para esse dado específico, para esse problema específico, fazia muito sentido isso. Uma outra coisa que a gente faz é a normalização. Então, a gente sabe que dado sísmico, assim como em outras áreas, a área médica, por exemplo, você tem valores que são muito altos, por exemplo. O F3 mesmo, ele varia em termos de amplitude de menos 30 mil a mais 30 mil.
Então, os nossos modelos hoje de redes neurais utilizam funções em suas camadas escondidas que variam de menos 1 a 1 ou de 0 a 1. Então, você entrar com entradas dessa magnitude não faz muito sentido. Então, o que você pode fazer? Você reescala o seu dado, mantendo a escala original, só que com valores entre menos 1 e 1, por exemplo. Então, por isso que a gente faz essa normalização no dado pós-stack. Não estou falando de pré-stack aqui. E a partir disso, a partir que a gente já fez toda essa análise no dado, já fez toda a normalização, já trabalhou um pouco a entrada, a gente, de fato, aplicou um processo que a gente chama de janelamento, que é extrair janelas do traço seed. Eu vou falar um pouquinho mais para frente sobre isso, com um pouco mais de detalhe, e a partir disso apresentar esse conjunto de janelas, que você pode imaginar que seria um patch, um D, do sinal para o modelo de rede neural. A gente também foi um pouco na contramão, né, do que hoje tem sido feito, que o pessoal tem usado bastante redes convolucionárias, porque trabalha ou no campo da imagem, né, da seção C, 2D, ou então, no caso, 3D, se você só quer trabalhar com 3D, você consegue também desenvolver modelos que avaliem em forma tridimensional. Normalmente, a gente foi num outro cenário, entendendo que talvez avaliar em uma dimensão melhor, a gente tenha respostas melhores. Como a gente vai ver, foi o caso, a gente acertou. E o passo final é você reconstruir a imagem classificada pelo modelo. Então, a gente utiliza uma estratégia de usar um mapa de probabilidades, um heat map. Isso foi uma ideia bem legal do professor Marcelo, porque o que acontece hoje? Normalmente, os modelos que a gente trabalha hoje, a saída, ela é binária. Então, ela usa uma função ou degrau, ou qualquer outra que você queira, aí tangente hiperbólica, qualquer uma que você possa pensar, que ela vai separar as classes de interesse. Então, se você tirar um valor, sei lá, entre 0,6, entre 0,5 e 0 e 1, isso vai para uma classe. Então, ele vai jogar 1. Se você tirar menos que isso, ele vai jogar para outra classe. Só que qual é o problema disso? Não é o problema. Você nunca sabe se o modelo ele tem uma alta confiança. Porque se você tem modelo que caracteriza uma região dizendo que ali tem 60% de certeza, que aquilo ali é da classe que você está procurando ou da anomalia que você está procurando, é uma porcentagem até relativamente baixa, porque ela está perto do limiar, que é os 50%. Agora, quando você vê isso claramente, e aqui a gente está mostrando isso claramente, porque quanto mais vermelho é, no caso dessa imagem aqui de baixo, né, quanto mais vermelho é a classificação do modelo, mais próximo do 100%, mais próximo da certeza, maior tem a confiança que os meus modelos têm, que aquilo ali é uma região de acumulação de gás, eu tenho. Então, em tese, você consegue confiar mais. É por isso que a gente propôs essa saída. E aqui é um pouco daquilo que eu falei, a gente tem um mapeamento das soleiras, né? Só a título de curiosidade, eles fornecem para a gente os horizontes dessas duas soleiras mapeadas e a gente cria como se fosse uma máscara ali. Isso, a ideia é mais para ficar visual, né? Porque o horizonte acaba sendo uma linha, fica muito, muito ruim de ver, né? Mas a gente cria uma máscara e faz um recorte e o nosso modelo ele vai rodar só nessa região. E no final, obviamente, usando a computação, a gente consegue reconstruir a seção original e o resultado ele é até exportado em SEGY, você consegue abrir em outro software. E a diferença é que ele vai te dar aquele mapa de probabilidade que eu falei anteriormente, caracterizando onde seria essas possíveis acumulações para os especialistas. Uma outra coisa também que é fundamental falar, né, em ciência de dados, né, porque as pessoas elas se empolgam muito porque elas acham que vão trabalhar quase que 90% só treinando modelo, trabalhando naquela área ali. Infelizmente, estou acabando com o sonho de algumas pessoas, mas não é isso, não. Você vai ter que ralar muito, trabalhando no dado, removendo ruído, achando onde o seu dado tem consistência, e vai muito naquela linha que eu já tinha dito antes. É a arte da guerra. Quanto mais você conhece seu inimigo, melhor você tem de resultado. Então, nesse caso aqui em específico, não é via de regra desse dataset, mas, no geral, você trabalha com traços nulos. Esses traços nulos não têm informação, não faz sentido você apresentar isso para o modelo. Ah, eu posso apresentar para o modelo? Você pode, mas aí você está perdendo tempo. Não tem nada ali para ele aprender. É uma questão de otimização. A gente quer que o nosso algoritmo
seja muito acurado, seja muito preciso, mas eles também rodem rápido. Então, se eu sei onde ele precisa, ele deve rodar, então faz total sentido fazer essa limpeza inicial. E aí, falando já especificamente do método que a gente propôs, né, a gente utiliza um processo chamado de anelamento, ele não é 100% inovador, ele existe em processamento de sinais. Talvez ele seja inovador, a ideia inovadora justamente passa pelo fato de a gente ter feito isso com uma rede neural. Ou apresentar esses segmentos das janelas numa rede neural. E a partir disso a gente consegue caracterizar. Aqui a gente tem um exemplo de traço que tem acumulação, como a gente pode ver esse pico aqui em azul aqui, né? Esse pico aqui é um pouco desse vestígio deixado por possíveis acumulações. Então, a gente analisando o dado, a gente entendeu que provavelmente ir nessa direção fazia muito sentido. Então, o que a gente faz é extrair todos os traços do meu dado científico, faz o janelamento, apresenta essas janelas traço a traço com o meu modelo, ele vai fazer a classificação dessas janelas e ele vai dizer o seguinte, olha, essa janela aqui, ele tem vestígio da acumulação. Então, classifica como uma janela de acumulação. Caso contrário, não classifica como nada, ela não tem vestígio. Uma outra coisa também que é fundamental ressaltar nesse trabalho é que a gente, até onde a gente sabe, foi a primeira equipe a usar uma rede de recorrência, que é um tipo de modelo específico de deep learning, né, de data science, mais usado para avaliar sinais, mas pode ser usado para avaliar imagem mesmo. E normalmente ela dá melhores respostas em 1D, né, em sinais. Então, por isso que a gente optou por usar isso. Pode ser usado uma rede convolucional? Pode ser usado uma rede convolucional, mas a gente entendia que talvez usar esse modelo faria muito mais sentido, até porque eu também, uma das primeiras missões que eu tive dentro do TechGraph foi estudar classificação de voz, né, passar de voz para texto, então eu estudei bastante esse tipo de modelo, e temos até alguns modelos hoje dentro do Instituto, capaz de fazer essa transição de fala para texto. Então, o que eu fiz foi adaptar para esse problema em específico. Uma característica que é interessante desse modelo é que eles usam informações que elas acabaram de ver para classificar novas. Então, o que acontece? Quando você vai classificar uma nova janela que está após essa aqui, ela vai olhar a anterior, vai olhar a atual e vai falar assim, pô, aqui está diferente. Então, deve ser o target, né? Deve ter a informação que eu estou buscando. Ah, não, se manteve o perfil, se manteve similar. Então, não tem informação diferente aí. Então, ela é da mesma classe da anterior. Então, é um detalhe bem legal que a gente conseguiu fazer aí. Uma outra coisa também que a gente também implementou nessa primeira fase foi uma estratégia chamada transferência de aprendizado. Aí já entra um pouco de como você quer treinar o seu modelo. Transferência de aprendizado, ela é uma estratégia de melhoria no treinamento dos modelos de redes neurais. Por que isso? Porque, em geral, a gente precisa de um volume muito grande de dados. Ainda mais quanto mais profundo for o seu modelo. Em geral, para você ter uma boa generalização, você precisa ter um volume gigantesco. Gigantesco na ordem de terabyte, gigabyte. Giga, assim, 100 giga, tera, quanto mais, teoria, melhor. Só que, obviamente, você não vai ter isso, muitas das vezes. O trabalho que você vai fazer, para você preparar o seu modelo, você vai ter uma quantidade de dados bem limitada ali. Uma estratégia é você pegar um volume de dados maior, treinar o seu modelo inicialmente, conseguir uma boa generalização naquele dataset que é maior, né? Naquele problema que você está tentando resolver, e depois retreinar para o seu. E aí, para retreinar, você tem hoje basicamente duas opções. Ou você retreina totalmente o seu modelo, ou você só retreina a camada de saída. Dá um ajuste ali, né? Um ajuste fino, seria uma tradução melhor para o fine tuning, né? E aí, o que acontece? O que eu estou querendo mostrar aqui para vocês nesse slide? Quando você treina do zero o seu modelo, você está buscando mapear uma região muito maior do que você, em teoria, precisa. Quando você retreina o seu modelo, você já tem mapeado toda essa região. Então, se você usa o F3, por exemplo, para generalizar o seu modelo, para achar bright spot ou para achar domo de sal, então ele já sabe mais ou menos qual é o domínio que ele tem que buscar. Depois você pega um novo dado,
passa algumas sessões ali. A gente fez um trabalho que a gente vai apresentar esse ano na SEG, justamente baseado nisso. A gente treinou o nosso modelo no F3 para achar a bright spot, depois pegou algumas sessões da Eneva, retreinou, e o modelo foi capaz de achar as acumulações em mais de 700 sessões diferentes. Então, Transfer Learning é uma ideia muito interessante para a gente conseguir generalizar o nosso modelo de Deep Learning ou de Machine Learning. Então, como é que a gente prepara isso para o modelo de fato, né? Aqui eu vou mostrar o F3 Block, né, e o dataset da Eneva, né? Então, você, mais especificamente, o dado 3D, porque a gente fez todo o estudo nele primeiro, entendendo que era mais fácil calibrar os modelos ali, entendendo que era mais fácil conseguir algum resultado para depois partir, de fato, para o desafio final, que seria caracterizar as regiões 2D. Né? Então, o primeiro passo é você dividir a sua base de dados. Então, no caso 3D, você tem três direções, mas para a gente interessa mais as direções inline e crossline. Então, você pega isso randomicamente, divide em três bases, denominadas treinamento, validação e teste. As duas primeiras bases, elas são responsáveis pelo treinamento e generalização do modelo. E o teste é onde você avalia se o teu modelo ele foi capaz de generalizar de fato. Ou seja, se eu dar novas sessões para ele, ele consegue classificar e não cair num estado que a gente chama de overfit. Ou seja, ele aprendeu só aquilo que ele viu no treinamento. A gente tem que sempre tomar cuidado com o overfit. E aí, aqui, a gente é um pouco das métricas que a gente encontrou. Eu não vou entrar no detalhe de cada uma delas, assim, especificamente, né, o que cada uma representa. Existem várias aí em data science, existem várias para avaliar modelos de machine learning. A gente selecionou 4. A acurácia, que eu acho que todo mundo entende o que representa. O recall é basicamente o seguinte. Dado que eu sei, lembrando que a gente está trabalhando com bases rotuladas, né? Então, para avaliar o seu modelo, você vai fazer um teste que é mais controlado. Você vai olhar ali a base que você sabe a resposta antes de levar ele, de fato, para o campo, onde você não sabe a resposta muitas vezes. E você espera que o seu modelo te ajude a saber se aquilo ali que você está pensando está certo ou não. Então, o que o recall faz? Você pega lá, especificamente, a classe de interesse, no nosso caso seria acumulações de gás, e apresenta para o seu modelo. Classifica aí para mim na base de teste onde é que você sabe que tem gás aí. Ele vai lá, classifica, e você avalia. Olha, daquilo que eu já sabia que era gás, porque eu tenho as marcações lá feitas no campo, pelos especialistas, quanto que você encontrou, quanto você, modelo, encontrou? Ah, encontrei 95% delas. Então, obviamente, quanto mais perto de 100%, melhor. Então, ali, encontrou 95%, é um modelo que está relativamente bem calibrado. Então, a gente consegue, talvez, acreditar, né? Não cegamente, mas a gente consegue acreditar que o modelo vai ser capaz de, dado um novo input, dado uma nova sessão que ele nunca viu na vida e não tem marcação. Lembrando que a gente usa a marcação só para tirar métrica quando tem lá a marcação. Quando não tem, a gente manda para o modelo lá, ele faz o que a gente chama de inferência, ele vai te dar uma resposta lá, visual, sem ser numérica. E aí você vai avaliar visualmente se aquilo faz sentido para você ou não. Então, o recall é mais para você ter a noção, né? Porque são muitas sessões, muitas das vezes, então fica quase impossível para que o especialista, ou seja lá quem está criando o modelo, avalie, né, uma por uma, mas a gente se baseia um pouco nessas métricas para avaliar o nosso modelo. A especificidade é equivalente ao recall, só que ele é para as outras classes, né, no caso seria as regiões de não gás. Obviamente, quanto mais perto de 100%, melhor. E por que que também é importante olhar essa classificação? Porque ela é que dá uma ideia de se o seu modelo está gerando muitos falsos positivos, ou seja, se ele está classificando regiões que não são de acumulação de gás como gás. Então, também é uma métrica muito, muito importante. E a última, que seria a curva abaixo da AUC, né? Curva abaixo da curva ROC, que ela está dizendo para você é o seguinte, quanto que seu modelo conseguiu diferenciar as duas classes que você está procurando. Então, quanto mais perto de 100%, melhor. Eu quero dizer que seu modelo conseguiu praticamente entender que uma classe é totalmente distinta da outra e conseguiu separar isso. Então, basicamente, essas métricas elas são fundamentais para o cientista de dados calibrar o seu modelo, né, e avaliar a generalização que ele apresenta, porque é quase impossível você olhar
não diria impossível, né? Mas assim, é muito difícil você olhar sessão a sessão e avaliar, né? Mas eventualmente você vai ter que fazer isso, não tem como fugir muito, não. E a coisa que mais importa para a gente, eu sempre bato nessa tecla, tanto para as pessoas que trabalham com a gente, quanto com o pessoal da Eneva, é que o que importa é o resultado final visual. Se você tem um modelo, ele tem boas métricas, mas visualmente aquilo não está coerente com aquilo que você está esperando, então troca de modelo que está errado. É melhor você ter um modelo que tem métricas piores, mas que caracteriza melhor as regiões, ou que caracteriza com mais precisão as regiões, para você ter uma alta confiabilidade. Então, o que a gente está mostrando aqui? Que é um inline do F3 Block, né? E aqui a gente tem a marcação feita por um especialista, o Reinaldo, que trabalhou com a gente um tempo, hoje ele está na Halliburton. Um abraço, Reinaldo. Ele ajudou a gente a iniciar um pouco esse trabalho. Então, ele marcou lá, baseado informações que ele teve do F3 Block, onde é que seriam as possíveis acumulações. Depois a gente treinou o modelo e pediu para o modelo nos classificar. A gente consegue ver que o modelo praticamente ele consegue caracterizar toda essa marcação inicial, e achando um pouco de falso positivo aqui, que é normal, né? Eu costumo brincar que um modelo que não tem... Desconfie sempre de um modelo que não tem falso positivo, que não tenha falso positivo. Provavelmente ele deve estar em overfit. Ali foi só um exemplo do trabalho que a gente fez no F3, mas o que a gente está interessado aqui é falar da base da Eneva. Então, vamos para ela. Aqui a gente tem um exemplo de cubo cívico. Então, a gente consegue ver que os reservatórios deles são muito mais finos do que o F3. O F3 é muito maior. A gente consegue, visualmente, ele é maior, e aqui é muito menor. Mas, mesmo assim, o modelo conseguiu caracterizar bem onde que seria essa indicação, né? Então, ele consegue marcar ali com uma certeza bem alta, né? Está próxima do vermelho. É isso que representa essa barra de cores aqui do lado. Quanto mais próximo vermelho, é maior, é o quanto o modelo tem certeza que aquilo ali é da classe de interesse. E o nosso modelo conseguiu caracterizar bem. Aqui é um outro exemplo, que acho que já é uma crossline. São exemplos até relativamente fáceis, porque existe aqui uma... Fácil, né? Relativamente fácil, eu quero dizer o seguinte. Você só tem um reservatório na imagem. Se tiver um reservatório, mais de um reservatório, aí que fica o questionamento. Aqui você só tem um reservatório, porque era o caso lá do dado, e normalmente eles estão nessas regiões aqui de altos, né? São essas regiões que faz quase uma concavidade aqui. Então o modelo conseguiu caracterizar bem nesse caso aqui também. O modelo, agora aquilo que a gente jamais está interessado, né, em todo o projeto, é conseguir caracterizar em regiões 2D, né? Que é o... São as maiores aquisições da Eneva hoje, são sessões 2D, né? Até pelo alto custo, pela dificuldade, porque onshore é muito mais difícil você fazer caracterizações 3D do que 2D. E aqui, novamente, o modelo ele foi capaz de encontrar, né? Acho que ninguém tem dúvida onde que é a acumulação. É claro que tem mais falso positivo, mas a sísmica tem uma qualidade pior também. Então, fica naquela situação. Aí, tem um pouco mais de falso positivo, mas mesmo assim o especialista não tem dúvida onde que ele deveria olhar de fato. E aí você também pode pensar em processamento de imagem, que é a saída do modelo como ela é. Ou seja, eu não estou fazendo um pós-processamento aqui. O modelo diz que é ali que tem, quando na verdade eu poderia passar um pós-processamento para remover esses ruídos aqui, sem nenhuma dificuldade. Um outro resultado que é bem satisfatório para a gente foi esse aqui, porque... Esse aqui cai naquela situação que eu tinha falado anteriormente, que você tem dois reservatórios numa mesma sessão sísmica e um desses reservatórios não tem acumulação. Como é que a gente sabe que não tem acumulação? Porque foi um caso que a Eneva perfurou e viu que ali não tinha, diferente daquilo que eles pensavam na época, naturalmente, né, que ali não tinha acumulação. E o modelo, não teve dúvida, assim, aqui não tem acumulação mesmo. Aqui tem, do lado direito tem, do lado esquerdo não precisa nem olhar aqui. Não tem. Então, esse é um resultado que para a gente foi muito... Eu costumo brincar com o Fred, com o pessoal da Eneva, foi aquilo que deu esperança que a gente estava no caminho certo. Um outro exemplo também bem difícil, porque o reservatório ele é bem pequeno, né? Assim, é muito difícil você identificar, e mesmo assim o modelo foi capaz de marcar ali onde ele entendia que tinha as acumulações. Agora, falando mais especificamente do sistema, né, que a gente proveu lá para a empresa Eneva,
ele denominado Automated Learning Intelligence for Exploration, para os mais chegados aí a gente chama de Aline, né? Ele foi um acrônimo que foi feito pela equipe da Eneva, né, para denominar o sistema que a gente fez, para colocar essa metodologia em específica, mas como a gente, eu já tinha falado anteriormente, a gente tem mais um ano de contrato, provavelmente, se der certo, vão ter mais extensões, para colocar outros algoritmos de data science dentro do sistema. Então, ele é um sistema computacional feito em web. Na época que a gente sugeriu essa ferramenta web, a gente não fazia ideia que ia ter uma pandemia, e isso foi até bom, porque eles conseguiram acompanhar todo o desenvolvimento e testar o sistema online. Então, eles conectavam lá num link específico, com credenciais, e conseguiam fazer as análises e validar eventuais inconstâncias que eles estavam imaginando lá que poderiam ocorrer. Então, ele é um sistema totalmente web. Hoje, ele está alocado aqui dentro do TechGraph por um motivo da pandemia, de fato, né? A gente não conseguiria pegar essa estrutura que existe hoje e colocar dentro da Eneva, né? Não faz sentido correr esse risco. Então, a ideia é que no final da segunda fase do projeto, eventualmente uma terceira fase, a gente consiga fazer essa implantação lá dentro da própria empresa. Então, o que a gente está esperando? Dado que eu tenho regiões que eu conheço, né, que eu tenho lá a certeza que ali foi um poço perfurado, como é que eu consigo treinar um modelo de rede neural, um modelo de machine learning, para que ele consiga me dar novas sessões? Então, é isso que a gente espera. É isso que a Aline faz hoje. Você entra com a sua sessão SIG e você espera receber um SEGUI que tenha esse mapa de profundidade aqui, esse mapa de probabilidade aqui, caracterizando onde que seria as possíveis acumulações. Eles levam essa informação para um software que eles já trabalhavam lá dentro da própria Eneva, e aí eles fazem um estudo deles. O que vale a pena ressaltar, aí é uma opinião, né? Cada escola tem a sua visão. A minha visão, como estudante de redes neurais e entusiasta de tecnologia e de inteligência artificial, é que os modelos são para auxiliar os especialistas, nunca substituir. Ele é uma nova visão de um problema que você está avaliando. Então, ele vai tentar, ele não é tão diferente quanto usar um atributo SIGM para tentar identificar uma certa anomalia. Ele identifica a anomalia baseado no aprendizado que ele teve, e aí você avalia se aquilo faz sentido para você ou não. Então, o modelo é muito mais uma ferramenta de auxílio do que uma ferramenta de palavra final. Ah, aqui tem, então vamos lá. O modelo acerta sempre. E como eu já tinha dito, aqui só falando mais especificamente, né, como é que está estruturado o sistema. Então, a gente tem um servidor alocado hoje dentro do TechGraph, a gente tem os agentes de execução, que basicamente são os algoritmos que a gente... Desculpa, são as ferramentas que levam a informação para executar os algoritmos, de fato. E a gente tem lá um repositório onde fica tanto os algoritmos, fica fisicamente, né? Então, toda vez que o pessoal da Eneva submete um upload do SEGUI, eles vêm para o nosso repositório. A ideia é que no futuro o próprio repositório seja da Eneva, lá dentro da Eneva, né? E aí, quando eles submeterem o serviço, ele já pega os arquivos SEGUI dentro da própria estrutura dele lá, e façam as análises e gerem os resultados. E hoje, como eu falei, a facilidade de você trabalhar com o sistema web. Você se loga lá no site, faz as suas análises, faz download, faz upload. O que você precisa ter, naturalmente, é a conexão com a internet, senão isso é inviável. E aqui, já falando de um experimento que eles fizeram lá dentro da Eneva, né, que eu acho que é fundamental, né, que é tudo isso que a gente está discutindo aqui, só faz sentido se a gente tiver essa análise no final das contas. O que a gente está vendo aqui? A gente está olhando o campo do Parnaíba, um dos campos, né, uma das regiões do Parnaíba visto de cima. Tá? Então, o que acontece? Todas essas seções em verde, em azul, são aquelas seções 2D vistas de cima. Essas regiões em branco são as regiões que os especialistas lá fazem os estudos e dizem, olha, se tiver acumulação,
provavelmente ela tem que estar dentro dessas regiões. Fora daqui, não faz muito sentido, por causa da geologia. Na verdade, vocês vão saber até justificar mais, melhor do que eu, quem está ouvindo aí. Mas a ideia é mais ou menos essa, simplista. Eu preciso definir onde que eu devo, de fato, focar os meus estudos. Até também para fazer as aquisições da CID. Porque o campo é gigantesco, você não vai mapear todo o campo. Porque muitas das regiões não vão ter as acumulações que a gente está buscando. Faz sentido. E aí, qual que é a ideia? Aqui está pegando uma linha específica, já mapeada com as soleiras. Essa aqui é uma linha até que eles já conheciam, né? Onde é que tem a marcação, né, de gás. No caso desses dois casos aqui. Novamente, só para reforçar. É uma seção que o modelo nunca tinha visto anteriormente. E a gente queria saber como que ele se comportaria. Então, aqui, só para ilustrar que aqui é uma zona de gás. E o modelo, de fato, conseguiu caracterizar bem essa zona de gás. Com alguns falsos positivos, mas, como eu falei, se a gente fizesse uma filtragem simples, de processamento de imagem, a gente conseguia tirar essas regiões aqui com falsos positivos. Sem nenhum problema. E aí, o que a gente quer na prática é... Não quero olhar uma seção. Eu quero olhar o resultado em todas as seções. Em todas as linhas possíveis. Então, esse polígono em branco aqui, né, e até reduziu o análise inicial, né, porque inicialmente você esperava que os poços eles estivessem dentro desse polígono branco aqui, mas ao longo do tempo eles perceberam que não é todo o polígono branco, é menos que isso. Então, o que você espera? Que o modelo consiga dar respostas, boas respostas, dentro desses polígonos brancos, que são, de fato, onde tem as nossas acumulações. Então, eles usaram uma estratégia de grigagem para interpolar os resultados dados pelas redes neurais. Ou seja, para cada seção, você pede para o modelo te classificar as regiões que eles entendem que tem acumulação, e, a partir disso, você extrapola o resultado para você dar uma olhada assim, no global, o que está acontecendo. Você consegue ver que, no geral, os resultados são bem condizentes com o que se esperava mesmo. A maioria dos resultados estão dentro dos polígonos, estão respeitando as regiões do polígono. Eventualmente, aparece um ponto fora, mas isso também acontece pela técnica de grigagem, que não tem nada a ver com o trabalho que a gente fez. Eles usam lá do software deles para fazer essa interpolação. Mas já dá mais ou menos uma ideia do que está acontecendo globalmente para que os especialistas façam essa avaliação. Aqui é só algumas publicações que a gente teve. A gente participou ano passado da BGP, a gente foi convidado, né, apresentou um trabalho lá junto com outras empresas. A gente foi aceito esse ano com um trabalho que a gente também submeteu referente a essa primeira fase de projeto para a SEG, né? A gente iria lá apresentar o trabalho, mas infelizmente não vai ser o caso, a gente vai fazer online mesmo, né? E a outra coisa foi que a gente também tem um certificado do Aline, né? Foi a primeira vez que um software da Eneva teve um certificado, de fato. E é uma conquista tanto para eles quanto para a gente. Algumas conclusões finais. A ideia dessa primeira fase do projeto foi justamente estabelecer o sistema Aline e definir um workflow, né? Um passo a passo para que os especialistas colocassem lá o trabalho deles, complementasse o trabalho deles, melhor dizendo, né, das análises que eles já fazem, mas com outro olhar, no caso do sistema. Né? Então, ele dá a indicação, e aí, juntamente com o estudo que já é feito pelos especialistas, você entra com mais uma ideia, uma outra visão, que seria do sistema. A ideia foi usar basicamente onshore, embora a gente também tenha feito o estudo do F3 Block é offshore, a gente não usa ele em momento nenhum dentro do Aline, esquece isso, não tem correlação, a gente só usou para ver se daria certo, né, para testar a ideia e se ele funcionaria no offshore também, e a gente ficou feliz com o resultado. A ideia também é a busca de padrões, né, sempre que a gente fala de data science, sempre que a gente fala de redes neurais, a gente está sempre tentando identificar padrões que muitas das vezes os humanos não conseguem identificar. A implementação dele teve um acompanhamento total do pessoal da Eleva, né, desde o começo, desde o dia 1 até o final, e agora não é diferente, eles continuam muito ativos junto com a gente.
E a ideia, dito por eles, é justamente ter uma redução no risco exploratório, porque vai dentro daquilo que eu já tinha falado, deve ser reduzir os falsos positivos. Outra coisa que vale ressaltar é que o Aline, ele, por ser um desenvolvimento web, ele é muito versátil, você consegue rodar em tecnologias embargadas, como telefones, tablets, notebooks, desde que você tenha acesso à internet, você vai conseguir usar o sistema. E, naturalmente, como a gente, nesse primeiro momento, usou, né, levantamentos simples, né, SegWise, o ACIF em si, né, foi o dado de entrada e o dado de estudo que a gente priorizou usar, justifica o investimento que a Eneva fez ao longo dos anos aí de fazer esse tipo de aquisição e não olhar outros dados, tá bom? Então, eu acho que é isso. Queria agradecer a todo mundo a atenção aí. Agora abrir para as perguntas. Se alguém tiver alguma. Obrigada, Luiz, pela apresentação. Eu, particularmente, fiquei bastante empolgada assim, com o seu webinar, porque na minha graduação e agora na pós também, eu trabalho do Parnaíba. Então, conheço bem aquela região ali que você mostrou, né, dos campos. E muito bom, muito legal mesmo o trabalho que vocês desenvolveram e todo o projeto. Aí agora eu vou passar para a Luísa para ver se tem alguma perguntinha lá do YouTube. Desculpa, Luísa, você estava mutada. Você está mutada, desculpa. Quer dizer. Então, acontece. Então, perguntas. O pessoal está elogiando aqui. O Luciano está aqui na tela, falou muito legal. Temos uma pergunta aqui do Felipe, lá do comecinho. Primeiro, ele elogiou, falou que foi uma excelente iniciativa trazer esse tema. E fez uma pergunta aqui. Poderia comentar como foi montado o mapa de probabilidades utilizados no modelo? Já entrando um pouco na técnica, né, que você faz na prática, você usar um modelo de rede neural que ele trabalha na imagem é mais fácil. Porque aí a saída do modelo, você vai colocar uma função que a gente chama de softmax lá, que ele já te dá esse mapa de probabilidades automaticamente. Mas como a gente trabalhou com janela, você tem um patch, né, de janela, seja como queira chamar, você tem algumas decisões a serem feitas. Então, você pega aquele patch, aquela janela, e avalia ela. Se o modelo classificar como se fosse uma janela tendo gás, você pinta o plexo central com a probabilidade de ser gás. Então, sei lá, deu 0,9. Então, você pinta lá de 0,9. Aí você translada a janela para baixo e pede para ele classificar de novo. Se ele classificar o plexo central como gás, pinta lá a probabilidade. E aí você vai fazendo isso ao longo de todo o traço, ponto a ponto, e ele vai dando a classificação. No final, você cria uma máscara com essas classificações intermediárias. E aí você reconstrói a imagem, reconstrói o traço cívico original, tendo pintado essas regiões que o modelo te classificou, tá bom? Perfeito, Luiz. Muito obrigada pela sua resposta. A gente também tem uma outra pergunta aqui do Fernando Viseu, lá da UF. Parabéns pela excelente apresentação, Luiz. Você poderia comentar sobre as especificações de hardware que vocês usaram, GPU, cluster, e do tempo de treinamento barra aplicação dos casos mostrados? Essa é a pergunta que todo mundo hoje tem preocupação, né, assim, falando rapidamente o porquê. É porque o boom da Deep Learning, principalmente, ele ocorreu nessa década de 2001 para frente, justamente porque a gente tinha uma limitação tecnológica de hardware. Então, para você treinar modelos antigamente com várias camadas, muito profundos, e que envolvesse Big Data, você demorava um mês, demorava semanas, e às vezes para descobrir que deu errado. Aí você, pô, treinei uma semana e deu errado. Então, joga esse trabalho fora. Eu não posso esperar uma semana para ter essa resposta. Tem que ter em horas, tem que ter em dias. Até para fazer a classificação final do modelo. Treinar é custoso, mas classificar depois também é custoso. Então, hoje no TechGraph a gente trabalha com alguns clusters. A gente tem 4, 5 clusters. A gente usou hoje um cluster, para esse trabalho, a gente usou um cluster composta por 4 GPUs, né, para fazer toda essa análise. Também tem uma parte de processador, mas é minimal, não vale nem ressaltar. O que importa também é a quantidade de memória RAM, porque trabalhar com dados grandes, você precisa carregar isso em memória, então também tem que dar uma olhada na memória RAM para que isso não seja um gargalo, não seja um problema. Então, a gente trabalhou com 4 GPUs, embora a gente tenha usado, de fato,
uma GPU para treinamento, não foi necessário paralelizar. Então, o tempo médio aí de treinamento do modelo girou em torno de 4 horas a 6 horas, e provavelmente se você usasse as 4, esse tempo diminuiria para 1 hora só. Para fazer a classificação final, aí, máximo 1 minuto. Então, até em CPU você consegue fazer hoje com tempo razoável. Perfeito. O Fernando também tem uma outra pergunta aqui. Já existe algum resultado em que a rede de vocês previu o reservatório posteriormente confirmado, onde o especialista não previu? Essa aí tem que perguntar para o pessoal da Eneva, né? A gente não pode dar esse spoiler aí. Eu poderia chegar a falar que, pô, ele... Infelizmente, não tem ninguém aqui para falar, né? Mas aí teria que conversar com ele. A única coisa que vale ressaltar é que aquele resultado lá que eles furaram lá é um exemplo do modelo que eu nunca tinha visto antes. Falou assim, aqui não tem acumulação, não é um reservatório, não fura aqui. Então, deu esperança mostrar que talvez fosse possível. Agora, novos dados, aí, hoje eu não tenho essa informação. Né? Na verdade, a gente deve sentar para discutir isso muito em breve. Aí, né? A gente teve um início de projeto, de uma segunda fase de projeto, agora oficialmente na quarta-feira. Então, o próximo passo é, assim como eu tinha dito lá atrás de Data Science, é você responder algumas perguntas. Então, dentro da Eneva foram elencadas várias perguntas. Dentre elas é discutir esses resultados em novas sessões e até em novos campos. Né? A Eneva tem outros campos que não só no Maranhão. Então, eles também querem saber qual que vai ser a resposta do modelo nesses campos que fogem um pouco desse contexto do Maranhão. Mas essa resposta eu vou ficar devendo aí para vocês. Temos mais uma pergunta aqui do Rodrigo Rivas. Excelente apresentação, Luiz. Minha pergunta é, na sua opinião, quais são os próximos passos do machine learning na exploração? Aí ele até complementou num outro comentário. Digo, em 5 anos, por exemplo. A pergunta futurista, né, que a gente gosta de falar, né? A gente teve um boom recentemente do deep learning, agora 2008, não muito anterior a isso, né? Muito pelo fato do acesso a dados, era muito difícil você ter acesso a dados, como ainda é. Assim, fazer um trabalho como a gente fez hoje, você tem que estar ali junto com alguma empresa que trabalha diretamente com isso, para ter a marca, ter o olhar clínico do especialista, ter a avaliação, ter a marcação de dados, caso você opte por ir nessa direção de aprendizado supervisionado, e além disso, você tinha limitação de hardware. E hoje já não é um problema mais, isso já é a realidade, você tem cada vez mais hardware melhores para rodar os seus modelos. Uma coisa que a gente estava conversando recentemente é que o mundo hoje, ele provavelmente vai ter uma segunda explosão de machine learning aí. Provavelmente, talvez tivesse acontecido já por causa da pandemia, mas as pessoas ficaram assim, mudou o foco totalmente. Ou talvez essa explosão do machine learning, essa explosão de redes neurais, não só na exploração, mas no mundo, ela acabe sendo acelerada justamente por causa da pandemia. Que é você, eu tenho vários dados aqui, como é que eu faço essa análise? Vou botar um ser humano para fazer? Não vai dar certo, não é que vai dar certo. O tempo que ele vai perder para fazer essa análise vai ser muito grande, vai ser 1 ano, vai ser... Você não tem esse tempo, você tem 1 mês para dar uma resposta, para saber, para ter uma tomada de decisão uma semana, muitas das vezes. Então, eu acho que... Aí é uma opinião minha, claro, né? Na exploração, o que a gente espera dos nossos modelos? É que eles trabalhem de forma conjunta com os especialistas. Então, eles aprendam com os especialistas. Como é que isso vai acontecer? Eu não sei. Você vai usar uma estratégia de aprendizado por reforço, que você... O especialista faz a análise dele, passa para a máquina dá a resposta dela e eles tentam se entender ali, sem um dar a palavra final para o outro, mas pegando o conhecimento e pegando a visão anterior do especialista ali, no caso, ou dos especialistas, no caso da Eneva, um grupo de especialistas, eu acredito que a maioria das empresas seja assim, para que isso aconteça. Né? Então, é difícil, sim. Nos próximos 5 anos, eu acho que a tendência é que cada vez mais as pessoas foquem nisso. Hoje, na área médica, já é uma realidade isso. A Amazon vem fazendo trabalhos muito bons, a Google também. Hoje, você tem toda uma transcrição de falha para texto, que é rede neural, tem como ser diferente. Fazer análise hoje
de sites para você saber a opinião, se a pessoa gostou daquilo, daquele material que ela adquiriu, ou se ela gostou de um filme específico hoje. Não é possível fazer, seria muito difícil fazer sem redes neurais, sem machine learning. E eu acho que a geofísica caminha para esse estágio também, de entender que precisa olhar. Não pode ficar para trás, não. Tem que olhar isso também. Ah, é a única solução? Não é a única solução. Existem outros caminhos, mas hoje parece que é o mais promissor. Então, eu acho que dentro dessa resposta, eu olharia com bons olhos para machine learning. Tá? É isso que eu posso dizer. Muito obrigada pela sua resposta, Luiz. O Fernando até comentou aqui, agradeceu. Muito obrigada pela resposta e disse que entende, né, a situação da pergunta dele. Acho que a gente finaliza por aqui, então. Agradecemos muito. A gente fez o convite, né, e você prontamente aceitou. E estamos muito felizes com a sua participação. Muito obrigada. E está convidado aí também para assistir os nossos próximos webinários, pessoal. Claro. A gente está iniciando agora aí o do Nelson também, nesse horário de 3 horas. E fiquem com a gente aí. O Rodrigo também agradeceu aqui a sua resposta. E é isso aí, pessoal. Obrigada. Tchau, gente. Tchau, tchau. Boa tarde. Pessoal, até a próxima. Até a próxima. Música